caramba. Não sei se a câmera tá aí, ó. Mas tá chovendo pra caramba. Vocês não sabem tanto que tá chovendo. Aqui. Chovendo pra caramba. Hoje eu faltei da escola. Mas tá chovendo. Pra caramba. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas tá chovendo. Ó o chão. Pode ver que tá tudo pingado. Tá. Vou dar uma limpada aqui na cama, então se dá uma borradinha é porque eu tô limpando a câmera. Dá uma limpada, mas pode ver, ó. Tá chovendo. Tem uns carros, tá chovendo. E aí eu já tô voltando pra casa. Porque ficar embaixo da chuva não dá. Olha que ladinho que bonito. Dali, que ladinho bonito. Vamos que na câmera vai atrapalhar. Tô gravando assim embaixo para o pé por causa que o povo tá essas coisas comigo. Então eu tô tentando proteger o celular aqui para não molhar, porque senão estraga, né? E é caro comprar outro celular. É muito caro. Cheguei. Hoje pra vídeo. Tchau, obrigado. Olha essa chuva. Tá chovendo pra caramba.